Destaque e Serviço, por Meimei, psicografia de Chico Xavier. Desfrutas hoje do destaque merecido pelo trabalho que tiveste na escalada aos valores da cultura ou da influência pessoal. Sabes, por isso mesmo, analisar com precisão as deficiências e falhas dos degraus por onde passaste, e às vezes referes-te a eles com demasiada severidade, apontando-lhes os defeitos. Segue, no entanto, em tua jornada de ascensão aos cimos da vida, mas não reproves e nem perturbes os companheiros que te serviram e prosseguem, colaborando em favor dos outros. Podes ser agora, simbolicamente, a ponte segura em que transitam altas inteligências, a caminho das grandes luzes. Contudo, não subestimes a pinguela sobre a qual atravessaste o rio das dificuldades em teus aprendizados do princípio, e da qual se aproveitam atualmente outros viajores, de modo a seguirem adiante. Recolhes presentemente as próprias refeições em fina baixela de porcelana, junto daqueles que renteiam contigo, no mesmo elevado social. No entanto, não censures o prato de barro cozido que um dia te assegurou alimentação em tempos recuados e do qual se valem ainda hoje outros amigos, nele buscando o pão que lhes renove as forças na marcha rumo à frente. Brilha nas alturas que conquistaste, conforme os recursos que a providência divina te concede. Mas não te inclines para a retaguarda com o objetivo de destruir a tarefa e a esperança dos próprios irmãos que te serviram e continuam trabalhando. Lembra-te de que as tuas possibilidades, tanto quanto as deles, dependem inelutavelmente das concessões e dos empréstimos de Deus. Assim seja.